Voar Violeta é um grande sonho pra mim. E agora todos vocês fazem parte dessa história. Ela não imagina que tudo faz parte de um plano de Mavi pra tentar se reaproximar. Como você vai parar aqui, bebê? Mania de você, caso verdade. Apresentação Joana Fon, segundo capítulo. Hoje, 5:15 da tarde.